Pode começar? Então vamos lá. Deixa eu só. Então, boa noite a todos. Vamos a dar continuidade aqui com as nossas comemorações pelo Dia Internacional do Capítulo de Potência e Energia, PES, tá? Hoje a gente vai fechar com chave de ouro. Temos para hoje a palestra de montagem de subestações em HVDC, que vai ser fornecida pela engenheira Camila Maceu, engenheira com vasta experiência na área em HVDC e subestações. Então, a gente acredita que vai ser uma palestra muito, muito, muito enriquecedora para a área de transmissão e principalmente HVDC, que é uma área que se necessita de bastantes profissionais e com boa qualificação, né? Então, para hoje a gente vai ter essa palestra e na condução eu vou deixar para a discente Rosane Laís conduzir esta palestra, que certamente vai ser bastante interessante, tá certo? Então, Rosane, e eu vou deixar para você a condução, tá certo? E convido a Camila Maceu para você fazer a sua apresentação, tá bom? Boa noite a todos, bem-vindos, né, a nosso evento, como o professor falou. É último dia do evento, vamos fechar com chave de ouro aí, com esse assunto aí que está muito em alta e quase a gente não vê falando. Nossa convidada de hoje é a engenheira Camila Maciel. Ela é engenheira eletricista e mestre em engenharia elétrica. Atualmente é engenheira da State Grid Brasil. Ela trabalha na área de montagem de subestação HVDC. Ela tem 11 anos de experiência em subestações de rede básica do setor de transmissão e sua carreira tem como base a construção de subestações de alta e ultra tensão por todo o Brasil. Ela foi responsável pela montagem de projetos bilionários e de relevâncias históricas para o Brasil. Além disso, além de toda essa formação incrível, ela também é autora de uma coleção de livros infantis para incentivar as meninas a conhecerem as áreas de engenharia, ciências e tecnologia desde a infância. Então, como o professor falou, vamos tratar de um assunto que está em alta, que são as linhas de transmissão de em corrente contínua, e que não vemos falar muito. Tem pouco conteúdo, quando a gente procura, tem poucos conteúdos quanto a isso. Então, é algo que vai acrescentar muito na nossa carreira, e é um assunto que está crescendo muito. Disparado, crescendo. É isso, eu vou deixar a palavra agora com Camila, para ela dar esse, agregar esse conhecimento para a gente. Boa noite, Camila. Boa noite a todos. Primeiro, eu quero agradecer ao convite. É um prazer imenso fazer parte desse evento de vocês, né, da UFRB. Eu sempre acho extremamente importante a gente ter esse contato com os estudantes, né, com a próxima geração de futuros engenheiros eletricistas, né, e trazer um pouquinho do que é a vivência do mercado de trabalho, de como tá, que é mais uma área de atuação, que é a transmissão HVDC, que é a área de transmissão de energia, que vai demandar muitos profissionais nos próximos 10 anos, inclusive na área de HVDC também. Então, eu sempre acho importante a gente ter esse contato dos profissionais com os estudantes. Que eu, quando era estudante, gostaria muito de ter tido mais contato com os profissionais e sempre ajuda muito na graduação. Então, fiquem à vontade para fazer perguntas, tirar dúvidas na apresentação. É um tema que não é tão comum assim de se ver, então gera realmente algumas dúvidas. Então, fiquem à vontade. Vamos começar. Então, o tema hoje que eu vou abordar para vocês é montagem de subestação HVDC. Primeiramente, o significado de HVDC, né? Quem não conhece o tema, é High Voltage Direct Current, que é alta tensão em corrente contínua, que essa é a nossa temática. E o que é que eu vou apresentar para vocês? Quais são os tópicos que vai ser abordados durante a palestra? Uma breve introdução do que é a temática do HVDC. O que é que a gente tem de projetos aqui no Brasil? O que é que vai ter no futuro? Quais são os equipamentos que tem numa subestação HVDC? Os projetos que você precisa quando você vai montar uma subestação HVDC, né? Que projetos são esses? Quais os maquinários para montar uma subestação? Ferramental?
qual a sequência ideal de montagem, e, enfim, o que é que cada etapa de como é montada uma subestação. Então, isso é o que a gente vai ver na apresentação. Primeiro, a famosa guerra das correntes, né? Corrente alternada ou corrente contínua? AC ou DC? Eu costumo brincar que eu sou uma fã de Nikola Tesla, que escolheu trabalhar com Thomas Edison e a corrente contínua, né? E eu gosto de trazer essas duas imagens porque ela é nítida a diferença de uma das principais vantagens entre utilizar o AC ou o DC. Então, aqui é as linhas em corrente alternada da chegada da subestação de Foz do Iguaçu, que é o sistema de HVDC de Itaipu, que foi o primeiro linhão HVDC do Brasil. Então, olha a quantidade de linhas em corrente alternada para transmitir essa potência de 6.300 MW. Olha a saída da subestação em corrente contínua. Duas linhas para transmitir essa mesma quantidade de potência. Então, essa é a primeira grande diferença da corrente alternada para corrente contínua. Olha a quantidade de linhas em corrente alternada que é preciso para transportar essa quantidade de potência e olha a quantidade de linhas em corrente contínua, só duas linhas. Então, essa é um comparativo muito bom sobre a principal vantagem do sistema em utilizar o sistema HVDC, o sistema de corrente contínua. E quais as principais vantagens, né? O que é que a gente tem desse tal HVDC? Quais são as aplicações dele? Então, uma das principais vantagens é transmitir grandes blocos de energia por longas distâncias. Então, quando você tem um volume muito grande de energia para ser transportado por 1.000, 2.000 quilômetros, é mais vantagem transmitir em HVDC, e eu vou explicar o motivo principal disso, mas é muito mais vantajoso transmitir em HVDC do que em corrente alternada. Você tem perdas menores na transmissão quando você transmite em corrente contínua do que corrente alternada. Ele permite você fazer essa conexão com sistemas assíncronos, ou seja, sistemas que têm frequências diferentes. Então, a gente, por exemplo, a conexão que a gente tem com o Paraguai, com o Uruguai, que são países que têm frequência diferente de 50 Hz e o Brasil é 60 Hz, você consegue, com o HVDC, fazer essa conexão em sistema com frequência diferente, que são sistemas assíncronos, né? Conectar sistemas muito remotos, distantes da costa, do continente, então permite fazer essa conexão. O que está atualmente muito utilizando, principalmente na Europa, que é a conexão da geração offshore. Então, o HVDC na Europa está bombando muito com as conexões de geração offshore. Então, que eles fiquem esses parques distantes da costa. Então, a maioria dos parques eólicos de geração offshore na Europa atualmente usam tecnologia HVDC para levar a geração do parque no mar, né, para o continente. Então, futuramente, quem sabe, teremos muitos HVDCs com a geração offshore aqui no Brasil, que está sendo tramitado agora em andamento, né, trazer esse tipo de tecnologia para o Brasil, a geração offshore. Então, trazer essa conexão dessas gerações distantes para o continente ou centros consumidores. Tem um controle muito rápido e preciso do fluxo de potência. Diferente do sistema em AC, que você vai ter que mexer em ângulo, mexer em usina, para mexer questão de fluxo, o sistema em HVDC é muito mais simples e muito mais rápido de você fazer esse controle de fluxo de potência. Você seta lá a potência, quero transmitir 1.243 MW. Você seta no sistema operacional, ele vai muito rápido. Então, ele tem um controle muito rápido e preciso desse fluxo de potência. Permite fazer conexões em diferentes países, que é o tipo de conexão multiterminal. O HVDC também tem essa vantagem. Então, essas são as principais aplicações e vantagens do sistema HVDC. Tá, mas efetivamente quando é que usa, né? Quando é que a gente vai usar o HVDC? Quando é que a gente vai usar a corrente alternada? O que é que envolve nessa escolha principal? Economia, custo. Então, é necessário fazer um estudo de custo para ver qual das duas é a melhor aplicação. Então, a gente tem que fazer esse gráfico e comparar os investimentos e a distância do projeto. Por quê? Porque existe um ponto que é chamado de break-even distance, que é esse ponto aqui, que a questão do corrente contínua é que as conversoras, as subestações, são extremamente caras.
são muito caras. São subestações gigantescas, vocês vão ver aqui, são subestações muito grandes e muito caras. Só que existe um ponto, que é o que a gente chama de break-even distance, que o custo que você vai ter na sua subestação conversora vai compensar, porque você vai ter uma economia na linha. Então, quanto maior a distância, a partir de um certo ponto, a economia que você vai ter no investimento da linha de transmissão vai valer a pena você transmitir em HVDC. Por quê? Porque as linhas de transmissão em HVDC, você tem uma menor faixa de servidão, porque é uma linha que você só tem o polo positivo e o negativo, ou seja, você vai ter menos cabos do que uma linha corrente alternada que ela é trifásica. E a faixa de servidão vai ser menor, porque você vai ter uma torre mais compacta, ou seja, você vai economizar em terra, com diário, faixa de servidão, quanto você vai economizar de supressão vegetal. Então, já você vai ter uma economia na linha. Cabos, que você vai usar menos cabos. Então, essa economia na linha vai compensar você transmitir em HVDC. A perda vai ser menor e você não vai precisar fazer compensações de reativa ao longo da linha. Em transmissão em corrente alternada, você precisaria fazer compensação de reativos ao longo da linha. Você não consegue transmitir por uma distância muito longa sem fazer essa compensação de reativo. O HVDC não. O HVDC você manda de um ponto e você não tem limite de quilometragem. 1.000 quilômetros, 2.000 quilômetros, 3.000 quilômetros. E você manda o HVDC sem precisar de nenhuma subestação ao longo da linha. Você manda de um ponto e chega na outra ponta. No outro ponto. Então, é necessário fazer esse estudo econômico para ver essa viabilidade. Isso depende de país para país. Aqui no Brasil, é cerca de mais de 1.000 quilômetros, já vale a pena transmitir em HVDC. Na China, já acima de 400, 500 quilômetros, já vale mais a pena transmitir em HVDC. Então, isso depende muito do custo do país, né? Você fazer esse estudo de acordo com o país. E quanto maior também a classe de tensão que transmite, mais economia você vai ter. Então, hoje em dia no Brasil, a gente já tem 800 kV, a faixa de servidão é menor. Então, quanto maior a tensão, o custo também abaixa. No Brasil, a gente tem 800 kV, mas no mundo já existe o 1.000 kV HVDC, que existe na China. Tá, falando sobre as vantagens, quando usar HVDC... E outra vantagem também é essa flexibilidade nos modos de transmissão em corrente contínua. Diferente da transmissão em corrente alternada, a transmissão em corrente contínua, a gente tem modos de transmissão, ou seja, a gente tem uma maior flexibilidade para transmitir aquela potência, que é o quê? Em modo bipolar, que a gente transmite pelos dois polos. Vou dar o exemplo aqui da XRTE, que é a subestação que eu trabalho. A potência, a capacidade de transmissão é de 4 gigawatts, 4 mil megawatts. Cada polo tem capacidade de transmitir 2 mil megawatts, 2 gigawatts. Eu posso transmitir os 4 mil mega com 2 mil em cada polo, ou posso transmitir metade da minha capacidade por um polo só, que é uma vantagem absurda do HVDC. Você tem essa flexibilidade de transmitir metade da sua capacidade por um polo só, que aí pode ser ou pelo retorno metálico, você usa o outro cabo da linha como retorno e fecha o circuito, ou, que aqui é onde a cabeça de quem não conhece muito da área de HVDC meio que buga, né? Ou pelo retorno pelo eletrodo, que é o quê? Cada subestação, ele tem um eletrodo, que fica a uma de certa distância da subestação. Esse eletrodo ele tem anodos e cátodos enterrados e uma malha de cobre. Então, na subestação aqui de Xingu, eu tenho uma conexão com um eletrodo. Na outra ponta lá, por exemplo, Terminal Rio, eu tenho um eletrodo. Esse eletrodo ele faz esse fechamento do circuito através do magma da Terra. Acreditem, é verdade. E funciona. Então, sistemas HVDCs usam esse tipo de tecnologia, utilizam o eletrodo para fazer também esse modo de transmissão monopolar com retorno pelo eletrodo. Então, é mais uma das características dos sistemas HVDC. E o que é que a gente tem no mundo atualmente de HVDC? Né? Esses dados foram até só 2017 e atualmente
o país que mais tem capacidade é a China. Então, dos sistemas HVDC do mundo, cerca de 109 gigas é só transmissão na China. O segundo país é a Índia. O Brasil está em terceiro lugar em capacidade de transmissão de potência em HVDC. A Rússia em quarto, os Estados Unidos e o resto do mundo. E aqui, tanto em capacidade de transmissão quanto em tensão. Como eu falei, na China já tem 1.100 kV. E a capacidade de transmissão maior é nos países asiáticos, principalmente por questão da China também, que eles é o que tem a maior quantidade de projetos em HVDC. Aqui é um exemplo no mundo dos sistemas que tem, como eu falei, aqui é o Brasil, Itaipu, ou Madeira, Belo Monte e Itaipu, e aqui é os back-to-backs, que fazem conexão com os outros países, Estados Unidos, Europa. A Europa tem muito HVDC, principalmente Suécia, que foi a referência mundial, onde começou o berço do HVDC. Olha a quantidade de HVDCs que tem na China. Muito, muito HVDC. Por quê? Porque o centro, as principais usinas de geração são distantes do centro consumidor, que é a mesma coisa que acontece aqui no Brasil. Então, a gente tem as usinas que têm a geração aqui no norte, e os centros consumidores é o Sudeste. Então fica muito distante esse centro de consumo. Então, por isso que utiliza tanto o HVDC nessas regiões que o centro de geração é muito distante do centro consumidor. Tá. E o que é que a gente tem aqui no Brasil, né? O que é que a gente tem de sistemas em HVDC aqui no Brasil? No Brasil, a gente tem os sistemas back-to-back, que é o que faz conexão com outros países. Como eu falei, a questão da frequência é diferente. Então, essa conexão com os outros países é feito por esses sistemas back-to-back, que fica aqui com Uruguai, Paraguai, Argentina. Então, a gente tem aqui no sul do Brasil esses sistemas em HVDC, que faz essa conexão. E temos os leões em HVDC, que é o primeiro foi Itaipu, que tem ele sai da subestação de Foz do Iguaçu no aqui o sistema Itaipu e leva para o centro consumidor no Sudeste, leva para São Paulo em um leão HVDC na subestação de Biúna. Então esse foi o primeiro sistema em HVDC, em um leão em HVDC do Brasil. Anos depois veio o sistema do Madeira, que leva a energia gerada pelas usinas de Santo Antônio Girau, aqui em Porto Velho, e para o sistema, para a subestação em Araraquara, em São Paulo. Eu trabalhei na subestação de Porto Velho, foi o primeiro HVDC que eu trabalhei, aqui na subestação, no Bipolo 1. E o último construído, que foi o sistema Belo Monte, que leva a energia gerada pela usina de Belo Monte para o Sudeste. Um na subestação de Estreito, em Minas Gerais, e o outro em Terminal Rio, no Rio de Janeiro. Eu gosto sempre de trazer esse paralelo com as linhas em corrente alternada para vocês verem a magnitude do que é um sistema HVDC. Então, de todas as 2.051 linhas do Brasil, de todo o sistema interligado nacional, só essas seis linhas, só os seis leões em HVDC, correspondem a 12%, quase 13% do tamanho de todas as linhas do sistema interligado. Ou seja, seis linhas correspondem a uma quantidade muito grande de quase se comparada com todos os sistemas, o sistema interligado nacional e as outras linhas em corrente alternada. Isso em comprimento. E em capacidade de transmissão, esses seis leões, eles têm capacidade de 20,6 gigawatts, que corresponde a quase 12% de toda a capacidade instalada de transmissão do Brasil. Então, mais uma vez, isso é um volume muito expressivo de transmissão só em seis linhas, né? Isso é a potência e isso é a capacidade do sistema em HVDC, em sistemas em corrente contínua. E só a linha que eu trabalho, que é a linha da XRTE, que leva energia do Pará para o Rio de Janeiro, ela tem capacidade de 4 gigawatts. Só a linha da XRTE, ela consegue abastecer 22 milhões de pessoas, que em questão populacional conseguiria abastecer o estado inteiro do Rio de Janeiro, que tem 17 milhões de pessoas. Mas quando a gente fala de carga que ele abastece, ele abastece cerca de 70% do consumo de carga do Rio de Janeiro.
ou seja, uma linha só, uma linha em corrente contínua. Então, esse é o impacto e a importância dos sistemas HVDCs atualmente no Brasil. E, fazendo mais um macro desses sistemas, né, o que é que ele tem? O sistema HVDC de Itaipu, ele recebe a geração aqui da usina de Itaipu, a geração em 50 Hz da usina, manda para a subestação de Foz do Iguaçu, que tem a conversora, que converte para 60 Hz e manda para a subestação de Ibiúna. Então, esse é o sistema que se chama sistema HVDC de Itaipu. E lá em Ibiúna, ele se conecta com o Sudeste, com o Sistema Interligado Nacional, e faz a distribuição da energia para o Sudeste. Aqui é o outro sistema, que é o sistema HVDC do Madeira, que recebe a energia gerada pelas usinas de Santo Antônio em geral, vai para a subestação de Porto Velho. Tem também o back-to-back, que é o que faz para não deixar o sistema isolado do Acre. Então, ele tem o back-to-back na subestação de Porto Velho. Tem os dois bipolos, que vai para a subestação de Araraquara, em São Paulo, e lá conecta com o Sudeste. Aqui o sistema de o HVDC, porque aqui já é ultra alta tensão, já 800 kV, 800 mil volts, de Belo Monte, que recebe a energia gerada pela usina de Belo Monte, aqui na subestação Xingu, e manda para o bipolo 1, manda para Estreito, em Minas Gerais. O bipolo 2 manda para Terminal Rio, no Rio de Janeiro. Então, o Estreito, ele conecta no, em Minas Gerais. Na subestação do Rio de Janeiro, ele se conecta com as subestações de Furnas, que é Cachoeira Paulista, Resende e Adrianópolis. Então, lá ele se conecta com essas subestações e faz a conexão com o Rio de Janeiro, com o sistema interligado da região Sudeste. Então, esse é o que a gente que chama subestação, sistema HVDC de Belo Monte. Além da geração da usina de Belo Monte, também recebe a geração da usina de Jurupari, de Tucuruí, a subestação Xingu. E eu sempre gosto de trazer esse paralelo para ver sobre a importância do HVDC e principalmente a importância sistêmica da subestação Xingu. Não é porque só porque eu construí a subestação, mas vale frisar a importância dos sistemas HVDCs e o quanto essa subestação é importante para o sistema interligado nacional. Mas por quê? Aqui são as conexões das linhas, tanto da região que a gente chama de subsistemas elétricos, né? Subsistema Norte, Subsistema Nordeste, Subsistema Sudeste e Centro-Oeste. Por que que os HVDCs são tão importantes? Porque ele aumenta essa interligação entre os subsistemas elétricos, entre os subsistemas de energia, que é extremamente importante, porque eu consigo gerar uma energia nessas usinas hidrelétricas no período úmido aqui na região norte e mandar pelos corredores DCs nessa interligação entre as regiões para o centro consumidor. Então, por que que essa subestação é tão importante, afinal? Esse foi um print que eu tirei, foi mês passado, do tempo real do ONS. A interligação norte-sul, esse corredor norte-sul, nesse momento que eu tirei o PINIT, estava 12 gigawatts de transmissão. Eu fui no escada lá da operação para ver quanto estava sendo transmitido da subestação de Xingu. Só da subestação de Xingu estava sendo transmitido 9 gigawatts. Ou seja, só em uma subestação, quase todo fluxo norte-sul dessa conexão entre os subsistemas estava saindo da subestação de Xingu. E por que que vai ter tanta obra no Nordeste? Por que que vai ter mais um HVDC no Nordeste? É tão necessária essas obras no Nordeste da expansão da transmissão. Aqui é claro a necessidade do porquê que a gente vai ter mais dois HVDCs no Nordeste. Olhe como estava a interligação entre o Nordeste e o Sudeste. Ou seja, a geração, mesmo que eu tenha uma grande geração de eólica, de solar no Sudeste, ou do Nordeste, eu não consigo escoar o excedente dessa geração porque falta linha. Falta linha para fazer essa conexão entre esses subsistemas, Nordeste e Sudeste. E, ó, aqui é 1 giga e aqui mandava do Nordeste para o Norte para escoar para cá. 4 giga excedente do Nordeste para o Norte para descer por aqui pelo fluxo Norte-Sul, pela subestação Xingu. Por quê? Aqui na subestação Xingu, além desse corredor com o Sudeste,
através dessas linhas em corrente alternada, a gente teve uma nova conexão, que é essa subjeção de Serra Pelada, Itucuruí, consegue fazer uma conexão com o subsistema Nordeste. Ou seja, no período que está seco a usina de Belo Monte, a geração no período seco, é possível, através dessas linhas em corrente alternada, também receber o excedente de geração eólica do Nordeste e escoar pelos HVDCs do Sudeste. Então, mais uma questão da importância dessa subestação para o sistema interligado. E o que é que a gente vai ter no futuro de corrente contínua, né? O que é que a gente vai ter no Brasil de corrente contínua? Já os estudos da EPE, né? Esse ano já vai ter mais um leilão de HVDC em outubro. Então, já está previsto o leilão do Bipolo Nordeste 1, que vai sair da subestação Graça Aranha, no Maranhão, e vai para Silvânia, aqui no Goiás. A capacidade dele vai ser de 5 gigawatts, vai ser o maior em capacidade de transmissão HVDC do Brasil. A previsão de investimento é de quase, desse leilão que vai ter, né, em outubro, é 19 bilhões de reais, vai ser o maior da história até agora de investimento. A previsão de mais de quase 30 mil empregos, ou seja, é uma área que vai demandar muito profissional nos próximos anos. Porque são obras gigantescas de uma magnitude muito grande. Então, esse é o que já tem previsto, já vai sair o leilão agora em outubro. E no segundo semestre, já vai vir os estudos da EPE, houve necessidade de mais um HVDC, que só esse HVDC ainda não vai ser suficiente para atender o aumento dessa interligação entre as regiões. Então, já foi previsto, vai sair os estudos no segundo semestre, que é o Bipolo Nordeste 2, de mais um sistema HVDC, com previsão de investimento de 30 bilhões. Então, e vai sair aqui do Rio Grande do Norte, atravessar o Nordeste, e o ponto elétrico aqui vai ser o Sudeste ou Sul. Então, já vai vir mais outro nos próximos anos, previsão de também mais um HVDC, com tipo novo possivelmente com tipo novo de tecnologia, que é o chamado VSC, que é Voltage Source Converter, que usa transistor, porque as outras linhas em HVDC do Brasil, todas são em LCC, que é Line Commutated Converter, que usa tiristor, em vez de transistor. Então, esse já possivelmente talvez seja em um novo tipo de tecnologia também. Tá, entendemos quando usar o HVDC, quando no lugar do HVAC, quais são as vantagens, quais são os projetos que tem aqui no Brasil, o que é que vai ter no futuro. Agora vamos para a prática de como montar uma subestação HVDC, né? Que foi a minha primeira experiência de trabalho. Então, a primeira subestação que eu trabalhei foi uma subestação HVDC. Então, fui montar o sistema, o Bipolo 1 do Madeira, na subestação de Porto Velho. Então, meio que tive que aprender na raça, com o bonde andando, como é que se montava uma subestação em HVDC. Tive que dar os meus pulos para fazer, porque ou eu fazia ou eu fazia, né? Então, o que é que precisa para montar uma subestação HVDC? Primeiro, vamos entender o que é que tem uma subestação em corrente contínua. O que é que tem uma subestação HVDC? Então, o pátio, a gente tem a parte de corrente alternada, o pátio de corrente alternada, que tem os arranjos do barramento ali, de disjuntor e meio, que tem disjuntores, chaves seccionadoras, transformadores de corrente, transformadores de potencial, para-raios, IPs. Temos, que é diferente das outras subestações em corrente alternada, as subestações em corrente contínua, na parte alternada, a gente tem os filtros de harmônico. Por quê? Porque a conversão da corrente alternada para a corrente contínua e vice-versa, ele gera muito harmônico. É intrínseco a conversão das correntes. E a gente sabe que harmônico é ruim, né? Harmônico, apesar do nome harmônico é muito ruim para a qualidade de energia. Então, é necessário filtrar esses harmônicos. Então, as subestações em corrente contínua, eles têm os seus filtros harmônicos já sintonizados nas harmônicas geradas por essa própria conversão. Então, são filtros passivos, né? Com arranjo de capacitores, reatores, resistores,
e resistores. Então, ele é um circuito RLC que já é sintonizado na harmônica que ele vai filtrar. Então, e é a parte que tem mais equipamento, gigantesco a parte dos filtros e harmônicos. Então, a gente tem conectado com a rede AC. Tem a parte da conversora, que é formado pelos transformadores conversores, as válvulas, que é o coração da subestação HVDC, as válvulas que fazem a conversão do AC para o DC. Tem chaves seccionadoras, tem isoladores, tem TCs, para-raios. No pátio de corrente contínua, nos polos, a gente tem chaves seccionadoras, tem tanto a chave seccionadora normal como o que a gente chama de chave rápida. Tem os reatores de alisamento, que são um equipamento extremamente importante por causa do Ripple. Tem divisores de tensão, TCO, tipo para-raio e IP. Então, são esses equipamentos que tem na parte que a gente chama de conversão. Além disso, no pátio DC, tem os filtros também, que eles são mais voltados para proteger a parte de telecomunicação. Então, tem filtros também no DC, com circuito RLC, capacitores, resistores, reatores. Na parte do neutro, faz aquela conexão ali, dos modos de transmissão, a gente tem as chaves rápidas, que são equipamento extremamente importante no DC. Você só vai ver em pátio de corrente contínua, que são DC switches. São equipamentos isolados a SF6 e é justamente para fazer essa mudança dos modos de transmissão. Então, a gente tem a MRTB, que é para retorno, na verdade, ela impede o retorno metálico. A NBGS, a NBS, a EG, então, GRTS, EBS, que é a conexão com o eletrodo. Então, todas essas chaves rápidas ficam no pátio de corrente contínua. Tá, entendemos os equipamentos, falamos o que é que tem de equipamento. Agora vamos montar essa subestação, né? O que é que precisa de projeto? Quais são os projetos que você precisa chegar lá para a empresa que ele contratou para montar a subestação? Diz: olha, eu preciso desses projetos, você me fornece esses projetos para montar essa subestação. Que é o quê? O arranjo geral, os arranjos da. Tanto o arranjo da parte C, o arranjo geral da subestação. Então, o arranjo é o primeiro projeto base para você entender onde é que fica cada área. É o arranjo geral. Os cortes são extremamente importantes para você entender a sequência de montagem dos equipamentos, o que é que vem primeiro, o que é que vem depois, onde estão as interligações, onde está a conexão dos barramentos. Então, os cortes são extremamente importantes. Só que os cortes, como eu vou falar no DC, pela configuração do pátio de corrente contínua, é muito complexo de você ver esses cortes. Então, você vai precisar de mais outras que eu criei o meu método para tentar entender o pátio de corrente contínua, porque os cortes não são muito intuitivos. No pátio de corrente alternada, é intuitivo. Você consegue pegar um corte e visualizar muito bem a fase A aqui, disjuntor, TC, TP, isolador, você consegue ver a sequência. No DC, não. DC já é bem mais complexo de você fazer essa análise de onde é que fica a montagem de cada um. Então, arranjo, cortes, malha de aterramento. Malha de aterramento é fundamental em qualquer subestação, por segurança operacional. Então, os projetos de malha de aterramento são muito importantes. Detalhes de aterramento, detalhes de montagem do pórtico e viga, como é que monta cada pórtico, cada viga. Os detalhes das cadeias de ancoragem, porque nos pórticos e vigas vai ter as cadeias de ancoragem, ancoragem, suspensão. Então, você precisa desses detalhes, dessas cadeias. A tabela de flecha é muito importante para você fazer a flecha dos seus barramentos. Ele vai ter lá a medição da temperatura, quanto de flecha tem que ter de cada barramento. Então, você precisa desses projetos para fazer a montagem do seu barramento. Detalhes de eletroduto. O sistema de proteção de descargas atmosféricas, SPDA, você vai ter o SPDA de proteção em toda a sua subestação. Detalhe de montagem dos equipamentos, você precisa ver onde é que vai ficar montado cada equipamento. O diagrama unifilar do pátio de corrente contínua. Geralmente a montagem eletromecânica não se usa tanto unifilar, mas eu sempre gosto de fazer esse paralelo com o unifilar no DC por causa das conexões. Que são muito difíceis de você visualizar nos pórticos. Por isso que eu sempre uso o unifilado pátio de corrente contínua. Detalhes de conectores e lista de materiais. Então, para você montar uma subestação, são esses projetos que você precisa para você conseguir montar a sua subestação.
Agora vamos ver um pouquinho de cada um, né? O que é que a gente tem primeiro no detalhe de arranjo? Aqui a gente tem o pátio de corrente contínua, que é depois que saiu a conversão. Aqui o que a gente chama de conversora, que tem os transformadores conversores, o prédio de válvula. Aqui é o barramento, aqui chega em corrente alternada, aqui tem as válvulas que convertem para corrente contínua e aqui sai em corrente contínua. Então, a gente tem o pátio DC de corrente contínua, a área conversora, tem o barramento AC, em disjuntor e meio, aqui, e aqui os filtros de harmônico, em corrente alternada. Então, esse é o que seria um exemplo de um arranjo geral de uma subestação HVDC. Os cortes, então, você tem os cortes da subestação, e como eu falei, aqui é um corte de um exemplo de da parte de corrente alternada. Nesses cortes, cada balãozinho desse, ele tem uma numeração. Para quê? Para você conseguir associar com a lista de materiais. Então, o corte, ele vai lhe dizer o que é que vem primeiro, o que é que vem depois. Então, aqui eu sei que é um isolador de pedestal, aqui eu sei que é um cabo de aterramento, um cabo de barramento de alumínio que está descendo. Então, aqui tem um tipo de cabo, tem a quantidade de cabo, tem aqui, isso aqui deve ser um espaçador, aqui tem um tipo de conector. Então, cada bolinha dessa, ela está associada a um item da lista de materiais. Então, você consegue fazer essa conexão do corte com a sua lista de materiais, para você ver onde é que cada coisa vai ser montada, vai ser conectada. Então, o pórtico, aqui o SPDA, o que é o cabo geralmente 3/8, aqui a chave seccionadora. Então, tem o tipo de chave seccionadora, se é com lâmina de terra, na lista de materiais vale dizer, o disjuntor. Então, tudo isso ele tem que ser associado com a lista de materiais, que é isso aqui. Então, na lista de materiais, ele vai ter o número do item e o equipamento e o que é também na parte de conexão de eletromecânica, do barramento, cabo de alumínio, conector. Então, tudo isso vai ser associado a uma lista de material. Aqui é o detalhe da malha de aterramento. Então, a malha de aterramento é extremamente importante em qualquer subestação. Então, ele rasga a subestação inteira. É a hora que o pessoal da engenharia civil quer matar o engenheiro eletricista. Que ele faz a terraplanagem toda bonitinha lá da subestação, aterra tudo, a gente chega e corta a malha, a subestação inteira, inteira. Porque isso aqui é cortado, geralmente é 60, depende do tamanho do cabo de cobre. Então, são cabos de cobre no enterrado, aqui a 60 centímetros, e ele é todo, tudo isso aqui, essa linha aqui, são cabos de cobre enterrado. Então, rasga a subestação inteira, inteira, para fazer a malha de terra. E todos os equipamentos e a parte metálica da subestação precisa ser aterrada. Então, tem que ser conectada à malha de terra. Então, por isso que é extremamente importante esse tipo de projeto. Então, ter o detalhe se vai ser com solda exotérmica, se tem como é que se diz? Haste de aterramento, quantos pontos de haste tem. Então, tudo aqui no detalhe. Quantos cabos de aterramento? Aqui são dois cabos que vai na estrutura metálica, que vai para a malha de terra. Não pode ter emenda no meio do caminho desses cabos. Então, tudo isso é visto no detalhe. Nos detalhes de aterramento. Os pórticos e vigas, que parece um Lego, mas não é um Lego tão simples. Então, tem os projetos de pórtico, que vale dizer o que é cada estrutura dessas. As estruturas são todas enumeradas, para você ver onde é que vai cada um, o tipo de parafuso. Então, tudo isso você vai ver nos projetos de pórticos e vigas. Você tem todo esse detalhamento. Projetos de barramento, que tem um detalhe da cadeia, qual é o isolador de vidro, que tem os tipos de conexão. Então, tem tudo isso no projeto para barramento. Então, os projetos de conector, se é o conector aparafusado, se é um conector soldado. Tudo isso você vai ver nos detalhes de projetos para barramento. Outro projeto muito importante são as tabelas de flecha. A tabela de flecha,
ele vai dizer o quanto você vai ter aquele vãozinho do barramento. Então, você vai ter que ver qual é a temperatura da região que você vai estar. Aqui é a identificação aqui do cabo que você vai ter que botar, a flecha que você vai ter que considerar. Então, você vai ter que fazer o esticamento do cabo para ele ficar com aquela flecha. O quanto você tem que botar de peso nesse cabo para ele ter essa flecha. Então, é um projeto extremamente importante, que é a tabela de flecha. Sistema de proteção de descarga atmosférica. Faz toda essa proteção da subestação, né? Então, ele precisa desse sistema de proteção. Detalhes de montagem do equipamento, onde é que vai cada peça do equipamento, armário, tudo isso, esses detalhes, você vai ver que é geralmente fornecido pelo fabricante do equipamento. Então, precisa desses detalhes de montagem. Eletrodutos, por quê? O seu equipamento, ele precisa conectar a parte elétrica, né? O disjuntor, ele vai manobrar. Então, tudo isso você tem que ter a conexão de cabos elétricos. Então, por isso que é um projeto extremamente importante para a montagem eletromecânica. São os eletrodutos, que tem tudo isso aqui, representam os eletrodutos, esses tracejados aqui. Aqui é uma chave seccionadora. Aqui deve ser um TC. Não, aqui é uma chave seccionadora. E tudo isso é um equipamento que vai sair o eletroduto, ó, vai sair o eletrodutozinho, que vai passar os cabos elétricos que vão conectar esse equipamento, que vai conectar no painel, que vai fazer toda essa parte de conexão elétrica entre o equipamento e o painel. Então, por isso que é um projeto bem importante, que são os eletrodutos. Aqui, eletroduto. Aqui é o Unifilar do pátio de corrente contínua. Eu gosto de trazer para ver a diferença do sistema de corrente alternada. Olha a conexão dos equipamentos aqui no DC. Então, eu tenho um polo positivo, tenho um polo positivo, polo negativo, tenho toda essa configuração aqui do neutro, que é justamente por causa daqueles modos de transmissão. Então, para poder fazer ter essa flexibilidade de transmissão, eu preciso de toda essa conexão nos equipamentos aqui no neutro, que é diferente dos sistemas em corrente alternada. Então, eu tenho toda essa conexão de equipamentos aqui na parte do neutro e a conexão à saída aqui do eletrodo. E aqui é um exemplo do madeira, no 3D. Então, eu tenho toda essa conexão. O corte é muito complexo de você ver. O que é que conecta cada pedacinho desse? O que é mandatório é o unifilar. Unifilar que vai dizer o que é que conecta cada ponto elétrico. Então, mesmo que você não consiga ver muito bem o eletromecânico, eu gosto de trazer esse paralelo com o unifilar, porque é o unifilar que é mandatório. O unifilar que vai dizer qual é o meu ponto elétrico correto que eu tenho que conectar. Então, quem manda a palavra final é o meu unifilar. Então, mesmo que eu não consiga ver tão detalhes na eletromecânica pela complexidade do pátio de corrente contínua, então eu gosto de fazer esse paralelo com o unifilar. E criei a minha própria metodologia, que é esse é um projeto raiz utilizado por mim na época da montagem aqui da subestação de Xingu, que é fazer um cruzamento do diagrama unifilar com o eletromecânico, com o arranjo do DC e a parte eletromecânica, para eu conseguir identificar o que é cada parte e ver muito bem as suas conexões. Então, eu consigo identificar que aqui é o polo positivo, aqui é o filtro DC, aqui é a NBS, aqui é a NBS, aqui é a outra NBS, aqui é a MRTB, que é as chaves rápidas. Então, tudo isso aqui eu consigo ver a interligação fazendo um paralelo com o Unifilar. Então, eu repliquei o diagrama Unifilar no projeto eletromecânico. Foi a saída que eu fiz para tentar entender o pátio de corrente contínua. Isso eu fiz desde madeira. No madeira, no bipolo 1, para eu conseguir entender como é que funcionava o DC, eu fiz esse cross-check do Unifilar com o eletromecânico, que aí eu conseguia não me perder no pátio de corrente contínua e saber realmente que estava montado, cada conexão estava certinha em cada ponto. Tá,
entendemos equipamentos, o que é que tem de equipamento na subestação HVDC. Vimos os projetos, o que é que você precisa de projeto para montar uma subestação de HVDC. Agora a gente vai ver maquinário. Tá, o que é que eu preciso de maquinário para montar uma subestação? Não vai brotar do nada, né? No papel tudo é válido, tudo é muito simples no papel. Mas a gente precisa dessas máquinas, muitas máquinas pesadas para conseguir montar uma subestação desse. Principalmente desse porte, exige uma quantidade de maquinários muito grande. Então, aqui são os principais, que são os guindastes, caminhão muque, plataformas, utiliza muita plataforma, porque são equipamentos muito altos, né, para montar, principalmente um pátio corrente contínua, que são tensões mais elevadas. Então, precisa de muita plataforma elevatória. A bobcat, ou chame, que é a baletadeira, que ela tem esse tipo de acessórios, que você consegue cortar a malha de terra, só a vala, para você conseguir enterrar o seu cabo de cobre. Então, são os principais maquinários necessários. Como que eu aprendi isso? Na raça. Fazendo. Ferramentas, as principais ferramentas utilizadas. Então, torquímetro é extremamente importante para você, porque cada conexão, cada parafuso, ele tem um torque num projeto que fala quanto que você vai ter que dar de torque naquele parafuso. Prensa hidráulica, que eu sempre digo. Quem tem duas, tem uma. Quem tem uma, não tem nenhuma. Que é uma ferramenta que dá muito problema. Muito problema. Muito. Que essa prensa é aquela usada para você prensar o cabo de alumínio dos barramentos com os conectores. Então, é necessária essa prensa hidráulica. E então, quem tem, como eu falei, quem tem dois, tem um. Quem tem um, não tem nenhum. Dinamômetro, que é o que a gente fala. Lembra que eu falei da flecha? Então, você precisa de um dinamômetro para colocar o peso ali do seu cabo na hora de você esticar, fazer o esticamento do cabo. Essa parte aqui é mais conhecido como camelão, que ele é usado para você prender o cabo e esticar na flecha. Dobrador de tubo, talha elétrica, você precisa para às vezes suspender alguma coisa. Dobrador de tubo, porque se o eletroduto for galvanizado, você vai precisar fazer dobras nesse tubo. Máquina de solda, às vezes você precisa fazer algum reparo. Gerador portátil, porque dependendo da área que você está na subestação, é uma subestação muito grande, você precisa desse tipo de ferramenta. Esmerilhadeira, muito utilizada para cortar os cabos de alumínio. Então, as principais ferramentas utilizadas na montagem. Entendemos equipamentos, projetos, maquinários, ferramentas. Tá, vamos montar a subestação agora. O que é que seria a minha sequência de montagem? Eu diria que esse seria o mundo perfeito, se você tivesse tudo isso que eu falei anteriormente. Se você já tivesse todos aqueles projetos em mãos, se você já tivesse todo o seu material de pórtico, de viga, todos os materiais em obra, já tivesse os equipamentos, essa seria a melhor sequência de montagem. Mas, na realidade, nem sempre é assim. Muitas vezes, alguns projetos demora de ser aprovado, então você não tem todos os projetos. Às vezes o pórtico atrasa algum tipo de fornecimento, equipamento às vezes chega primeiro, o pórtico chega depois. Então, nem sempre você consegue fazer esse tipo de sequência. Mas ela é melhor. Por quê? Por causa de segurança, tanto dos equipamentos quanto de pessoas. Você fazer nessa sequência. Você fazer primeiro a sua malha de terra, porque quando você começar a suspender os seus pórticos e vigas, você já vai ter sua proteção com a malha de terra. Você não vai correr o risco, porque um pórtico com viga em uma subestação é um para-raio. Cai um raio ali, ele vai pelo ponto mais alto. Então, você já tem na malha de terra, você vai conseguir se proteger fazendo essa conexão do pórtico com a malha de terra. Por isso que é tão importante fazer a malha de terra primeiro. Primeira coisa. Então, a malha de terra, fazer a parte de barramento com pórticos e vigas, a parte de embarramento em cima, em SPDA. Por quê? Porque quando você for montar os seus equipamentos, você já tem toda a sua parte aérea montada. Não é tão arriscado, porque você imagina, montar um equipamento, você tem que passar um cabo por cima, ali por cima. Então, corre o risco de alguma coisa romper e esse cabo cair. Então, por isso que essa sequência seria uma sequência mais segura. Você já montar primeiro o barramento, depois o suporte dos equipamentos, fazer a interligação eletromecânica entre eles e, por fim, os eletrodutos.
Então, essa seria uma sequência de montagem. Então, primeiro, o que é a tal da malha de terra? Aqui é o que eu falei da tal da Bobcat, que é um quebra-galho imenso. Ele consegue rasgar justamente a balazinha que você precisa para passar a malha de cobre, o cabo de cobre. Então, ela é rasga, como eu falei, a subestação inteira. E a grande maioria utiliza solda isotérmica. Então, essa caneta rosa aqui é minha. Deu vendo o tamanho e a qualidade da solda. E cada ponto é aterrado. Então, cada equipamento, parte metálica da subestação, ela é aterrada. Montagem de pórticos. É, como eu falei, é Lego, né? Você monta as estruturas, as conexões. Tá? Aqui tem um exemplo da montagem de pórticos. Barramentos. Aqui é a famosa prensa que eu falei, hidráulica. Então, aqui tem os cabos sendo prensados com os conectores. Aqui é o esticamento do cabo. Olha o dinamômetro aqui, olha o camelão. Então, os cabos estão sendo esticados para fazer aquela a flecha, né, de projeto. Aqui a montagem das cadeias. Aqui uma cadeia de ancoragem. Então, aqui está sendo montada as cadeias. E é o montador lá em cima da viga montando. Então, a gente vê no papel, tudo bonitinho, o projeto é tudo válido, mas é muita mão de obra manual que é para conseguir tirar do papel essa subestação, né? Então, exige muita mão de obra, muita ferramenta, muito maquinário, para conseguir tirar uma subestação do papel. Os equipamentos, eles chegam todos desmontados e tem que ser feito a montagem de todos. Aqui tem um exemplo de montagem de disjuntor. Aqui de chave seccionadora. Então, tem que fazer a montagem. Os fabricantes de disjuntores, principalmente 500 kV, né? Eles exigem que seja montado com guindaste a câmara aqui. Então, você tem que seguir o que o fabricante fala, o que o manual do fabricante fala. E esses equipamentos, por serem mais caros, eles sempre têm uma supervisão do fabricante, disjuntores, chaves seccionadoras que precisa de regulagem, você tem que fazer a regulagem da chave seccionadora, são equipamentos que manobram muito, então precisa de regulagem, então sempre tem a supervisão dos fabricantes desses equipamentos. Aqui é o exemplo de isolador de pedestal, transformador de potencial, para-raio, TC. Então, esses equipamentos que já são mais simples, eles já não têm supervisão do fabricante, a própria empreiteira, a construtora que faz essa montagem. Então, esses que são esses tipos de equipamentos. Os filtros de harmônico, que, como eu falei, tem a maior quantidade de equipamento. Aqui são resistores, aqui são os capacitores. Aqui são reatores, é montado peça por peça. É Lego, você chega tudo desmontado. Então, é capacitor por capacitor, resistor, cada pecinha tem que ser montada. E tudo, aqui é conexão dos capacitores. Então, tudo isso é montado pelo pessoal da montagem, né? Então, vem tudo desmontado e é tudo montado peça por peça. Aqui é o exemplo dos filtros de harmônico de Xingu. Como eu falei, é a parte que tem mais equipamentos, que tem esses circuitos RLC, tem uma quantidade maior de equipamentos. Transformadores, que em subestações em corrente contínua chamado de transformador conversor. Então, são equipamentos gigantes, muito grandes. Tudo é uma subestação em corrente contínua, é muito grande, né? Porque você imagina 4 gigawatts para transmitir, é uma potência muito alta. São potências muito altas de transmissão. Então, os equipamentos são muito grandes, são muitos equipamentos. Esse é o exemplo aqui de Xingu.
Eu não sou muito referência de altura, mas dá para ver o tamanho desse transformador perto de mim, né? Então, ele chega todo desmontado e ele é todo montado na subestação. E uma das dificuldades dos sistemas em corrente contínua é a questão da logística, né? Porque você imagina um equipamento desse tamanho chegar em áreas muito remotas, como aqui, por exemplo, da subestação Xingu, que fica no meio da Amazônia. Então, é um dos desafios da construção de sistemas em HVDC, é a logística, né? De como levar esses equipamentos para essas áreas tão remotas. E aqui na subestação de Xingu, muitos equipamentos, principalmente válvulas, transformadores, vieram de balsa. Então, eles vieram, alguns vieram da China, então vieram de balsa pelo oceano, desceram no rio Amazonas, do rio Amazonas entraram no rio Xingu e pararam em um porto perto daqui. Então, a questão da logística é muito importante de ser estudada na hora de construir uma subestação, principalmente uma subestação desse porte. E olha o tamanho do transformador perto de uma pessoa, né? Para você ver E aqui é uma vista de cima de como ficou o arranjo para montar esses transformadores. Em Xingu, nós temos ao todo 14 transformadores, são 6 transformadores por polo e mais 2 reservas de cada tipo. Então, ao todo são 14 transformadores. Então, eles são distribuídos, aqui é o que a gente chama de via de transferência. Então, eles são distribuídos nas vias e montado, porque ele vem vazios, todos montados sem óleo. Cada transformador dele, ele vai em uma quantidade muito grande de óleo isolante, que é esses tanques que tá vendo aqui, são óleos, que o óleo deve ser armazenado, né, para ser tratado, para tirar a umidade, para poder colocar no transformador. Aqui dá para ver bem, olha o tamanho de um caminhão perto desse transformador. Dá para ver bem o tamanho desse transformador, né? Aqui ele já todo montado. Aqui é um exemplo dos transformadores que a gente tem. O transformador Y Delta, que é esse aqui, ele tem 434 toneladas montado e 123 mil litros de óleo. É um volume muito grande de óleo. E o outro transformador, que já é o o Estrela, né? Tem 530 toneladas dele montado e 188 mil litros de óleo. Então, vocês imaginam 14 transformadores desse tipo para serem montados, né? Ele vem todo desmontado. Essa quantidade de óleo para conseguir montar esses transformadores. Então, são obras faraônicas, montar uma subestação HVDC, né? Tá. Falamos dos filtros de harmônico, parte de corrente contínua, corrente alternada. Passamos pelo transformador conversor. Agora vamos entrar no coração da subestação HVDC. Geralmente, em subestações em corrente alternada, o coração é o transformador, né? Em subestações em corrente contínua, são as válvulas. As válvulas, que aqui é a válvula tira-estou, que é a válvula que faz a conversão da corrente alternada para contínua e da contínua para alternada. Esse é o equipamento principal da subestação. Então, aqui eu tenho as buchas dos transformadores,
que conecta diretamente com as válvulas. Então, aqui eu tenho corrente alternada saindo das buchas dos transformadores, que conecta com as válvulas que fazem a conversão da corrente alternada para contínua. Então, a conexão direta do transformador com as válvulas. Mais uma vez, eu digo que eu não sou referência de altura, mas para vocês terem noção do tamanho desse anel anticorana montado aqui. Eu sou praticamente da altura desse anel, né? As válvulas são equipamentos muito sensíveis, ele tem muita parte eletrônica de controle, então essa sala ela é um ambiente controlado, com controle de umidade, controle de pressão positiva. Então, cada etapa da montagem, as válvulas ela ficava protegida, para justamente não pegar essa parte do ambiente. Então, não pode fazer fuligem lá dentro, então... Todas as plataformas elevatórias que usavam, que usa aí dentro, elétrica, porque tem que ter esse ambiente muito bem controlado. E aqui, ela toda montada. Eu sou suspeita para falar. Eu acho muito linda. Então, a sala fica toda fechada, o tempo todo fechada. Ela só pode acessar a sala de válvulas com a válvula desligada. Então, ela fica o tempo todo trancada. A gente só acessa quando está desligada. Passamos pela válvula, converteu lá de corrente alternada para o contínuo. Vamos para o pátio de corrente contínua. Olha o emaranhado do pátio de corrente contínua. Como eu falei, de como é difícil você conseguir identificar cada área, né? Então, eu tenho aqui a saída do DC, tenho aqui o neutro. Então, tenho toda essa conexão do pátio de corrente contínua. E é grande, é muito grande. Essas torres dos filtros de harmônica aqui é muito grande. Olha o guindaste perto dos equipamentos, né?
Aqui é ali todo montado. Aqui é Xingu e aqui é Terminal Rio. Todo montado. Aqui é a montagem do reator de alisamento, que é gigante. Olha o tamanho de uma pessoa em cima do reator de alisamento. É, aqui, eles estão marcando os parafusos que já foram torqueados. Isso é uma coisa muito importante para fazer na montagem, para você saber que aquele parafuso já foi torqueado. Então, é feita essa marcação nos parafusos para ver o que já foi torqueado, que é extremamente importante para o controle de torque. Parte de controle de qualidade. Aqui são as chaves rápidas. Elas são isoladas a SF6 e são sempre conectadas de um arranjo RLC. Então, tem um capacitorzinho, tem um reator. Por quê? Porque como a chave é um DC, não é um disjuntor, esse arranjo RLC ele simula uma senoide para você fazer o fechamento e abertura desse equipamento. Então, por isso que ele é sempre conectado com esse circuitozinho RLC. Depois de montar os equipamentos, a gente tem que interligar isso. Então, a gente tem a interligação desses equipamentos. Conectando, aqui é um disjuntor que vai conectar nesse TC, esse TC que foi conectado nessa chave. Então, tudo isso é feito como? Manualmente com os montadores. É feita toda essa interligação dos equipamentos. E, por fim, os eletrodutos. Então, a gente tem que fazer as conexões dos eletrodutos com a parte elétrica que vai fazer essa conexão. Montamos os equipamentos, né? Montamos o equipamento, fizemos a interligação dos barramentos, parte de eletroduto, lancei os cabos, tenho que testar. Então, todos os equipamentos na subestação, eles têm que ser testados, que é o que a gente chama de comissionamento, que é uma das partes principais da montagem da subestação. Por quê? Porque você imagina levar esses equipamentos, sei lá, da China, para o meio da Amazônia ou para o Rio de Janeiro, o transporte, a logística é muito grande. Então, a chance de ter algum problema nesse transporte e danificar esse equipamento, existe esse risco. Então, por isso que é extremamente importante testar, fazer os testes em campo para saber a integridade desse equipamento, se ele está íntegro para energizar essa subestação. Então, por isso que tem que ser feito o comissionamento e testar todos esses equipamentos. Então, fazer manobra de chave. Aqui, essa é uma lâmina de terra, uma chave de aterramento. Então, tem que manobrar para ver se ela está na regulagem certa. Então, tem que testar tudo. Aí é conexão do filtro, né? Tá desaterrando primeiro, desaterra. Isso é tudo automático. Você coloca conectar filtro de harmônico ou desconectar filtro, ela já faz a manobra automática. Desconectou, desaterrou e fez a conexão do filtro. Então, quem nunca viu uma chave de 800 kV manobrar, essa é uma chave de 800 kV. Sistema de proteção de incêndio também testa tudo.
Então, o que é que a gente precisa? Testamos os equipamentos, né? Já fez os testes dos equipamentos em si, o comissionamento a frio. Vamos testar e integrar com o sistema, né? Com o sistema interligado. Então, você tem que fazer todos os testes de todos os modos de operação, todos os testes de sobrecarga, os testes que a gente tem aqui, o sistema especial de proteção. Então, tem que fazer toda essa integração nesse sistema. Então, eu costumo brincar. Enquanto todo mundo está dormindo, a gente está lá testando o sistema para ver se vai funcionar tudo certinho. Então, geralmente, esses testes são feitos em carga leve, na madrugada ou no domingo, feriado, para a gente ir lá testar para ver se está tudo funcionando muito bem. Então, tem que testar tudo. Mais um teste de chaves. E aqui é o teste, que é um teste muito importante, que é o teste de localização de falta. A gente simula uma falta na linha para ver se o sistema de localização de falta está funcionando bem. E aqui é a subestação montada. Aqui é a subestação de Xingu, que é a subestação que eu trabalho atualmente. Então, aqui é o bipolo em verde, é o bipolo 2, que é o da XRTE, que leva energia lá para terminar o Rio. Aqui é o bipolo 1, que vai para Estreito, em Minas Gerais. Então, aqui eu tenho a parte de DC, tenho o prédio de válvulas, tenho a parte do disjuntor, disjuntor e meio de corrente alternada, tenho o filtro de harmônico. Então, quem nunca viu uma subestação em HVDC, essa é a visão geral. Então, olha o tamanho dessa subestação, né? E aqui é a outra ponta lá no Rio de Janeiro, que é uma subestação grande também. Essa subestação, ela é 100% da State Grid, né? Só tem chega lá na outra ponta do Rio de Janeiro. Aqui é a parte de corrente alternada. Mais uma vez, olhem o tamanho dessa subestação, né? Aqui são os filtros de harmônico. E aqui, uma vista do pátio de corrente contínua. É uma subestação muito grande. E ela fica no meio das montanhas lá no Rio, ela fica bem escondida. Às vezes você está passando assim, nem imagina que tem uma subestação desse tamanho lá no interior do Rio, né? Então ela fica meio escondida nas montanhas. Você está andando lá do nada, surge uma subestação desse tamanho.
Muito obrigada, agradeço quem assistiu a palestra, né? Fico aberta a dúvidas, fiquem à vontade, deixo as minhas redes para quem quiser acompanhar e agradeço mais uma vez pelo convite. Palestra muito boa, viu? Acrescentou demais. Tudo gigante, eu não imaginava que era esse tamanho todo. Muito diferente de um CA. Muito diferente mesmo. Principalmente no tamanho delas, né? Na dimensão delas. São muito grandes. E a gente vê no papel, na universidade, aquelas coisas pequenininhas, né? Nem imagina que é desse tamanho, né? Os traços, a gente só vê traços, só linha. Imagina nem. A gente não tem noção da proporção que é. Vamos começar com as dúvidas, né? Tem algumas Fique aqui. À vontade. Eu também tenho algumas, então deixa eu dividir aqui. Felipe perguntou, além dos custos maiores das estações conversoras, qual a comparação do custo de operação e manutenção dessas estações em relação à subestação CA? Vamos lá. Em relação à OIM, você tem que entender que o OIM ele tem que ser baseado tanto na equipe que vai manter essa subestação, quanto em sobressalentes, de acordo com o poste da subestação. Então, você tem subestações em corrente alternada que são grandes também, como a subestação de Imbiúna de 750 kV, são subestações muito grandes. Então, depende muito do tamanho dessa subestação em corrente alternada, para você comparar esses custos de OIM. Então, por ser uma subestação muito grande, que tem uma quantidade muito grande de equipamentos, então ela vai ter um custo maior de operação e manutenção. Mas em comparativo com a subestação de corrente alternada, ela é muito relacionada à equipe que você vai precisar para manter essa subestação e equipamentos com sobressalente, maquinário. Então, dependendo do tamanho dessa subestação em corrente alternada, ela vai ter um equivalente de custo de manutenção equivalente a uma subestação de HVDC. Então, depende muito do tamanho da sua subestação em corrente alternada, porque a quantidade, o que você precisa para operar e manter essa subestação é a mesma coisa. A diferença é que você vai ter sobressalentes, às vezes, um custo maior numa subestação HVDC, porque você vai ter que ter um transformador conversor, mas isso já foi inerente aos custos da sua construção, já foi previsto no seu investimento. Então, depende do tamanho da subestação em corrente alternada, para você conseguir equiparar com o investimento da subestação HVDC. Mas é a mesma coisa, é equipe, maquinário e sobressalente. Então, o que envolve nos seus custos de CAPEX e OPEX, né? Então, é a mesma coisa. O OPEX, que é o operacional lá, e CAPEX é investimento dos equipamentos, sobressalente. Então, depende muito do porte e do tamanho dessa subestação em corrente alternada. Tem uma dúvida minha. Até sobre essa diferença mesmo de CA e CC. Você falou sobre que tem algumas características que fica mais barato em CC do que CA. Aí eu queria saber se existe algo, por exemplo, um limite, uma linha, que daqui para lá é CA, daqui para cá é CC. E o que a gente deve considerar quanto a isso? Vamos lá. Primeiro você vai ter que ir para os estudos de expansão da transmissão, os estudos do que você vai usar como tecnologia, que isso é feito pela empresa de pesquisa energética. Então, existe uma empresa no Brasil que faz esses estudos. E eles é que vão dizer se vai ser corrente alternada ou se vai ser corrente contínua. Então, eles fazem estudos com simulação, fazem esses estudos econômicos, e eles vão definir se o melhor investimento para o país, economicamente, é ou corrente alternada ou corrente contínua. Porque eles sempre visam a solução que tem o melhor custo econômico, que é o melhor para o país. Então, o que é mais economicamente viável para o país, levando em consideração tudo isso, que é perda de a transmissão que você vai precisar, dessa linha, se você vai ter que ter subestações no meio do caminho. Então, eles levam em consideração tudo isso para definir a tecnologia. Então, quem define a tecnologia que vai ser utilizada, ou se vai ser AC ou se vai ser DC, são esses estudos feitos pela EPE. Então, ele que vai definir qual é o tipo de subestação, qual é o tipo da linha, qual é a tecnologia que vai ser utilizada e o que é melhor economicamente para o país. São eles que vão definir nesses estudos. As
para outra pergunta então, do pessoal. Igor está perguntando se há algum software que simule a construção de uma subestação HVDC e com a abertura e o fechamento de chaves para manutenção. É, existem software não relacionando muito à construção, né? Mas mais relacionado a estudo de curto-circuito, de falta, para você ver o que é que vai, principalmente questão de falta, né? Se eu tiver a falta naquele ponto daquela subestação, o que é que eu preciso fazer para isolar aquilo, né? Então, é feito esses estudos de seletividade. Então, você tem softwares do CEPEL, né? O Anatem, o Anarede, você tem o PSCAD, que faz todas essas simulações relacionadas a faltas, a curto-circuito. Então, você tem os equipamentozinhos que você coloca lá para manobrar e vê o comportamento elétrico. É muito mais relacionado ao comportamento elétrico em relação à falta, a curto-circuito. Então, tem esses softwares que fazem a simulação, mas mais voltada à questão de parte elétrica mesmo, né? Comportamento elétrico do sistema. Então, tem simulação. A HVDC usa muito o RTDS, que tem no ANS, que para fazer o comportamento do sistema. Como é que vai se comportar no sistema se eu perder um HVDC? Como é que vai se comportar as linhas em AC? Então, eu tenho esses softwares que simulam essas faltas, né, essa perda desse sistema para ver o comportamento elétrico. Então, é muito relacionado ao comportamento elétrico. Vamos para a próxima. Luiz, tendo em vista as previsões de novos bipolos do Nordeste com a tecnologia VSC, quais seriam as principais diferenças em relação à CSC na montagem das conversoras? Vamos lá. Hoje a gente tem as, que é na verdade a LCC, que é USA, tire e estou, né? O VSC, que é o voltage source, que a gente chama de fonte de tensão, ele usa transistor. Então, no transistor, ele é muito mais controlado do que o tiristor. Você consegue controlar o ângulo de disparo e o ângulo quando ele para a comutação. Então, ele não gera tantos harmônicos como um LCC. Então, você não precisaria de daqueles filtros de harmônico gigantesco. Então, é uma subestação mais compacta do que a LCC. Então, tem essa diferença muito grande nas tecnologias com o VSC. Então, ela diminui o nível, tanto a parte da questão de problemas que a gente fala multi-feed, que é a interação com os outros LCCs, com as outras subestações que usa tiristor. Porque o tiristor, você só consegue controlar o disparo na parte de comutação, de disparar. Você não consegue controlar para que ele pare de transmitir, diferente do transistor. No transistor, eu consigo controlar tanto o disparo quanto para parar de transmitir. Então, essas subestações, elas são menores. As conversoras com VSC, elas são mais compactas do que com o LCC. Certo. Felipe, quer saber qual a função do transformador defasador YW da conversão CACC? Vamos lá. Esse, na verdade, ele não é chamado transformador defasador, transformador conversor, mas eu tenho esses dois tipos, eu tenho o YY e o YY, justamente para a questão do ângulo de computação. Então, eu consigo, porque para você fazer o disparo das válvulas, você controla o ângulo de computação. Então, por isso que eu tenho o YY e o YY. Então, ele, além de ter essa barreira galvânica, né, entre o AC e o DC, eu tenho com YY, faço esse controle do ângulo de comutação. E também, e ele conecta diretamente com a ponte conversora. E nesses sistemas, ele não é nem elevador, ele é abaixador. Porque são transformadores monofásicos, né? E de acordo com a conexão com a ponte lá, a gente consegue ver muito bem no UNIF lá o arranjo que ele fica. A gente lembra de Kirchhoff, né? Que faz os somatórios das tensões, que vai sair 800 kV. Então, o transformador, ele não sai lá 500 kV e eleva para 800 kV. Pelo contrário, lá ele rebaixa, porque é monofásico. E na conexão com a ponte, eu tenho a saída em 800 kV. Lá, na conexão do trafo com a ponte conversora. No, em...
Subestações CA. A gente vê muita redundância, né? Na questão de segurança, dessa parte de se acontecer uma falta aqui, como é que eu faço para não deixar de alimentar. Então, eu queria saber um pouquinho sobre essas redundâncias, o que existe em CC para fazer essa manobra. Em CC, a gente tem redundância da redundância da redundância. Tem muita redundância, muita da redundância mesmo. E uma curiosidade que é no sistema aqui da XRTE, diferente dos ACs, ACs a gente sempre tem o principal e alternada, né? Tem dois. No sistemas que usa aqui, a gente tem três de dois. Então, são três painéis para você atuar alguma proteção. Então, são três de dois. Então, a redundância é a mais. Então, no DC, a gente tem muita redundância de tanto painéis, quanto a parte de proteção, os equipamentos. Agora, uma questão diferente do AC, o DC, ele é conectado em série. Então, muitos equipamentos são conectados em série. Então, quando eu tenho algum problema em algum dos equipamentos, que eu preciso isolar o polo, você isola o polo inteiro. Então, quando você perde metade de uma transmissão, dependendo da posição daquele equipamento. Então, você tem a flexibilidade de transmitir só por um polo, então você tem metade, né, de cada polo, mas, em compensação, no DC você tem a ligação em série desses equipamentos. Se você precisar da manutenção em alguma coisa, você vai ter que desligar o seu polo inteiro. E desligar um polo inteiro em uma substituição em corrente contínua não é bom. Você paga uma multa, dependendo se for em emergência, como aqui na XRTE, é uma multa de 3 milhões de reais por hora parada de um polo. Então, não é muito legal. Então, a gente tem transformadores conversores, um de cada modelo, sobressalente lá. Então, a gente tem essas redundâncias. Pronto. Então, pegando esse gancho aí de faltas, como é que acontece o procedimento? Por exemplo, ocorreu uma falta, como é que eu faço? A primeira coisa que faz. Vamos lá. Se a falta for no DC, por exemplo, em algum equipamento lá do polo positivo, como é que eu faço? Eu isolo o polo inteiro. Então, automaticamente, ele já muda o modo de transmissão para isolar aquele polo, se for a falta for no DC. E o DC, ele é isolado, a gente bloqueia a válvula, ou seja, a conexão da válvula do pátio de corrente contínua, ele é direto com a válvula. Então, para eu desligar o DC, eu abro o AC. Então, eu desligo o disjuntor lá do AC, que aí eu faço eu desligo o DC. Então, eu isolo o polo automaticamente, eu tenho a mudança da chave lá, isolei o meu polo, estou transmitindo só para o outro polo. E para eu bloquear esse polo, para desligar esse polo, a gente desliga no pátio AC. Então, eu tenho primeiro a mudança automática do modo de transmissão, porque o HVDC, ele faz de tudo para não parar a transmissão. Ele faz de tudo, diferente do AC. Se você tiver uma falta no barramento lá do AC, você vai parar a transmissão, você vai parar a sua linha de transmissão. No DC, não, você muda o modo de transmissão para você não parar de transmitir. Então, toda aquela energia que estava sendo transmitida, ela vai ser reorganizada pelo sistema, tanto internamente, como distribuída para o outro polo, como também aqui em Xingu, a gente tem um sistema que é chamado Sistema Especial de Proteção, que ele tem lógicas pré-definidas, que vai fazer justamente esse arranjo na subestação lá. Então, se o outro polo da subestação não conseguir absorver toda essa energia, ele vai mandar para o outro HVDC, para o bipolo 1. Se o outro HVDC não conseguir absorver tudo e ter algum desequilíbrio no sistema, ele corta a geração da usina de Belo Monte, para você manter a frequência lá nos 60 Hz. Então, no sistema HVDC, ele faz de tudo para ele continuar a transmissão. Então, você isola o que é que está com problema lá no polo, mas continua transmitindo. Engraçado que eu ia fazer até essa pergunta, quem é que faz essas manobras? Muito diferente. E é tudo automático, é tudo automatizado, tudo automático. Então, o controle, diferente da subestação AC, a subestação HVDC tem um controle muito pesado, tem um controle muito robusto. É uma diferença das subestações em corrente alternada, porque eu tenho muito automatismo, eu tenho muita manobra automática de equipamento. Então, tem um controle muito robusto. O controle é muito mais robusto do que uma subestação em corrente alternada. Eu tenho esse automatismo. Né? Até por causa da multa, né? Ninguém fica parado. Exatamente. No CA, a gente tem muitas interconexões, né? Durante as subestações mesmo, tem essas interconexões.
Em CC já não tem tanta subestação, porque ela é muito custosa, né? Então eu queria saber se tem como fazer essas interconexões entre HVDC, entre si mesmo, então HVDC-CA. Ou se é só começa em um lugar e termina no outro. No DC, ele é de uma ponta a outra. Mas a gente tem países que utilizam o que a gente chama de multiterminal, que é justamente uma subestação DC no meio do caminho, que faz uma conexão com algum abastecimento na região. Então, isso é chamado de configuração multiterminal. Quando eu tenho um sistema HVDC no meio do caminho, que ele faz para suprir algum sistema em corrente alternada. Então, isso é o tipo de arranjo que é chamado multiterminal. Então, alguns países utilizam esse tipo, não são muitos ainda, utilizam esse tipo de tecnologia, porque tem que ver a viabilidade, questão econômica. Aqui no Brasil não tem nenhum, porque é mais viável você transmitir direto de um ponto a outro, porque no meio do caminho não tem grandes cargas para você abastecer, né, do norte para o sudeste. Você tem ali centro-oeste, que não tem um consumo tão alto, diferente da China, que você já tem ao longo da sua linha DC, você já tem alguns centros consumidores. No Brasil, não, o centro consumidor é no sudeste. Então, não vale a pena você construir um multiterminal e derivar aquela linha CC e construir uma conversora, porque você não pode derivar um CC sem construir uma conversora, né, para converter para AC, para fazer essa conexão com o sistema interligado, né? Você vai precisar de uma conversora. Então, esse tipo é chamado multiterminal. Agora, esses multiterminais, eles têm a mesma estrutura de uma subestação Mesma estrutura. HVDC? Aquela estrutura grande. Conversora, mesma coisa. Mesmo tamanho. Conversora, filtro de harmônico, tudo isso. Porque isso é relacionado ao tipo de tecnologia de conversão que você usa. Ou seja, você usou tiristor, você vai precisar de filtro de harmônico. Então, é a mesma coisa. Você usou esse tipo de tecnologia, você vai precisar filtrar seus harmônicos, precisa desse mesmo tipo de configuração. Em CA a gente tem muito efeito, né? Essas perdas pelo meio do caminho, por conta dessa parte de corrente. Então, eu queria saber se no HVDC existe o corona, o ferrante, e se existem outros tipos por conta da corrente contínua, que não existiria na corrente alternada. A gente não tem, as pernas são bem menores, justamente porque não tem esse efeito, né, de você fazer essa compensação de reativos, né, você ter essa elevação de tensão, ter esse efeito ferrante no meio da linha, você não tem DC. Então, por isso que a perda é muito menor do que em corrente. É assim, é muito menor, é muito menor. Às vezes eu tô aqui na subestação, sai 1.900 mega daqui do Pará e chega, a perda é 100 mega, 50 mega. É muito pouco para uma linha de 2.539 quilômetros, né? É uma perda muito irrisória para o porte e o tamanho da linha, né? Então, isso é uma das principais vantagens do sistema HVDC, a perda é muito pequena para tanto o volume de energia transmitida quanto a quilometragem da linha. A gente vê tantas vantagens dessa parte de perdas. Só que tem algum desafio técnico que envolve o HVDC? Ele perde alguma coisa? Além do custo, é claro, que a gente viu que é muito custoso ele. Só que ele perde alguma coisa técnica para o CA? Tem algo que fala assim, poxa, ó, isso aqui a gente tem que repensar, além do custo. Não, não questão de repensar, mas o que a gente ainda é diferente do AC. Não existe disjuntor DC. Atualmente não existe. Existe uma adaptação, que é essa chave rápida, que ele simula, porque para você ter esse equipamento, os disjuntores em AC, você tem que ter a senoide para ver a passagem pelo zero e ele manobrar. Não tem disjuntor DC, porque no DC você tem uma linha contínua. Então, você tem o equipamento que simula como se fosse um disjuntor, que é o chamado chave rápida. Ele tem essa associação de equipamento RLC, que simula uma senoide, ele faz uma senoide fake, para o equipamento poder abrir e fechar. Então, tem essa dificuldade ainda dos sistemas HVDC, porque a gente não tem um disjuntor DC, que é o que dificulta isolar a questão de mudar essa transmissão e tudo, é não ter ainda um disjuntor DC com esse tipo de tecnologia. Outra coisa,
A gente ouve muito que o HVDC e as renováveis, elas casam muito. Eu queria saber o porquê, qual o motivo principal desse casamento entre HVDC e as fontes renováveis? E quais Não, não. principais, né? No caso, envolve todas ou é só algumas? Vamos lá. Quando a gente fala em HVDC, principalmente, a gente está falando em levar energia barata, principalmente energia renovável, de centro de geração distante do centro consumidor. Por isso que casa tanto o HVDC com as gerações renováveis. Porque você não precisa necessariamente ter esses parques de gerações perto dos centros de consumo. Então, você tem onde você consegue construir o parque que vai lhe dar uma eficiência maior de geração. Principalmente questão eólica, que a gente vê o grande potencial de geração do Nordeste, né? Então, você consegue construir essas usinas, seja hidrelétrica aqui no Norte, né? Então, usinas que têm um período úmido muito bom, que tem a melhor local para você ter uma geração muito mais eficiente, e você consegue transportar essa energia gerada no melhor lugar, no lugar ótimo de geração, seja era eólica, tanto no continente quanto offshore, para o lugar que vai ser consumido. Então, você não tem esse limite de distância da sua usina, que ela vai ser gerada no melhor lugar, para no local que ele vai ser consumido. Então, por isso que é muito conectado o HVDC, porque você consegue gerar uma energia mais limpa, mais renovável, e no lugar que ela vai ser muito mais eficiente e transportar para onde ela vai ser consumida, independente do local, independente da distância. Por isso que ela é tão utilizada. Hoje a gente fala muito de transição energética, descarbonização. A transmissão de energia, ela está diretamente ligada com essa questão de transição energética. Porque você precisa ter uma geração eficiente, que é o quê? Geralmente renováveis, porque são energias mais baratas, e você não tem o limite da transmissão, você não tem a limitação da transmissão. Porque transmissão é relacionada à confiabilidade, você tem um sistema muito mais robusto quando você tem essa malha de transmissão segura, confiável, robusta, malhada, para você levar essa energia gerada no melhor lugar para onde você vai consumir. Então, por isso que na Europa está agora com o boom do offshore, porque essa transmissão em HVDC, na Europa, acima de 40 quilômetros da costa, já é mais viável transmitir em corrente contínua, os parques eólicos offshore. Então, por isso que está sendo tão utilizado o HVDC na Europa, né? Então, é muito relacionado a isso, você gerar energia no local mais eficiente e levar para o centro do consumidor, independente da sua distância. Eu estou vendo muito falar mesmo no, nesse HVDC no mar, né? Em alto mar. Isso. É até melhor, porque já evita aí alguns transtornos, né? Exatamente. Aí você tem menos cabo, porque você só vai ter o positivo e o negativo, então você vai ter menos perda. Então, por isso está sendo tão utilizado o HVDC no offshore. E é tudo mais caro embaixo d'água, né? Tudo mais caro por conta da Exatamente. corrosão. Exatamente. Na prática, qual a diferença entre 6 e 12 pulsos e qual o melhor e por que esse é o melhor? Vamos lá. A gente usa aqui duas fontes de 6 pulsos. Então, isso está ligado diretamente com a conversão. Você, a quantidade de harmônicos que vai ser gerado. Então, você tem uma fonte com mais pulso, você vai gerar menos harmônicos. Então, isso é muito relacionado com a quantidade de o tipo de conversão que você vai usar, quantidade de harmônicos que você vai gerar. Então, tanto a de 6 quanto a de 12 pulsos. E quem vai definir esse tipo de ponte, se vai ser uma ponte só de 6 pulsos, ou se vai ser duas pontes de 6 pulsos, que é uma ponte de 12 pulsos, vem já nos estudos definidos da EPE. Então, a EPE, quando ela vai definir a conversora, ela vai dizer: olha, é uma conversora de uma ponte de 12 pulsos ou duas pontes de 6 pulsos em série. Então, nos estudos já vem definido o tipo de ponte também. Se é uma ponte de 12 ou duas pontes de 6, isso é tudo definido no edital e nos estudos da EPE. Ela já traz o manualzinho dela. Exatamente, é tudo. Deixa eu ver outras perguntas aqui do pessoal. Fernando, para além da graduação, quais tipos de capacitação recomendaria para quem deseja atuar na transmissão ACDC? Difícil. Essa pergunta foi difícil, porque não tem. Atualmente, assim, que de cursos em relacionado à
HVDC, no Brasil a gente tem muito workshop do Cigre, o Cigre às vezes promove algumas coisas assim, mas curso de HVDC no Brasil não tem, eu ainda não vim. Tem na Europa tem, você tem que ir para a Europa para fazer. Mas o que eu sugiro sempre é, faça que nem eu fiz. Estude sozinho. Fuça os documentos, use a plataforma CAPES lá, coloque artigo, dê seus pulos. Porque assim, quando eu fiz o meu TCC, em 2010, eu fiz sobre HVDC, sobre linhas HVDC. E eu tive que pesquisar sozinha sobre que assunto, sobre tudo. Então, eu tive que futucar muito, justamente porque a gente não tem no Brasil ainda cursos, não tem tanto material relacionado a isso. Então, você tem que abrir caminho sozinho, na mata lá, e desbravando. Porque ainda não existe no Brasil cursos relacionados com o HVDC. Então, ainda é muito você buscar sozinho, você buscar... eu tive um professor que aceitou fazer a temática sobre isso, mesmo não tendo ninguém na UFCG que trabalhava que conhecia o sistema HVDC, né? Então, foi muito na cara e na coragem. Eu, não, vá lá e faz. Meu mestrado foi a mesma coisa. Eu cheguei com a proposta de tema para meu orientador, que foi em HVDC, né? Ninguém trabalhava com isso. Então, por enquanto... é desbravar e estudar por conta. Então, eu sempre compartilho uma pastinha de Drive com o material que eu tenho de estudos HVDC, porque eu sei que é difícil encontrar, eu sei que eu já passei muito por isso quando eu escrevi meu TCC, então eu posso compartilhar minha pastinha com Drive, com um monte de dissertação, tese, artigo, para estudar. Então, isso nunca foi uma dificuldade para eu conseguir crescer na carreira HVDC. Essa falta de curso, não ter o curso de HVDC para eu me capacitar. Isso nunca deixou eu me tornar uma especialista em HVDC. Então, porque eu fui muito na cara e na coragem, estudando e aprendendo na prática, no dia a dia, e estudando por conta própria esses sistemas. Se hoje em dia já é difícil achar alguma coisa, imagine 10 anos atrás. Imagine 10 anos atrás, exatamente. Tem que escalar bem aí. Felipe, como faz para poder estagiar na State Grid? Eles fazem processo seletivo? Faz processo, mas tem mais na sede. Na sede da empresa tem mais estágio. Nas regionais, eu nunca vi nas regionais. Porque geralmente subestação é um ambiente mais controlado, é área energizada. Então, nas regionais, eu nunca vi. Agora, no prédio, sim. No prédio da State, sim. Na sede. Mas sabe quem tem estágio em subestação? É Eletrobras. Eu já trabalhei em subestação de furnas, eu vi estagiário lá, então eu já vi algumas subestações da Eletrobras estágio em subestação. E elas trabalham com essa parte de HVDC também? A Eletrobras tem Eletronorte, tem Araraquara, Madeira. O Polo 1 do Madeira é da Eletronorte, mas eu não sei se eles têm estágio lá na subestação, mas é do grupo Eletrobras, o Polo 1 do Madeira é da Eletronorte. É isso. Infelizmente, acho que chegamos ao fim aqui. Não estou vendo mais nenhuma pergunta. As minhas foram todas sanadas. Eu queria agradecer, Camila, ó, em nome de todo o pessoal da PES. Da UFRB. Muito obrigada, foi muito boa a palestra, muito boa mesmo. Deu para iluminar um pouquinho da gente sobre o quesito HVDC, que é tão difícil de encontrar por aí, que é tão pouco falado, mas que está vindo com tudo aí, meteu o pé na porta praticamente. Muito obrigada por passar esse conhecimento que você adquiriu aí na marra, na prática. Foi muito bom, muito inspirador mesmo. Principalmente ver que você aprendeu praticamente tudo sozinha e já saiu da teoria e foi para a prática. E só foi, com cara e coragem. E eu vou dizer um ponto importante que eu acabei não falando. Eu aprendi muito no dia a dia com os profissionais que eu trabalhava. Só que os profissionais que eu trabalhava eram todos estrangeiros.
Então, se vocês não falam inglês, se, quem quiser trabalhar com HVDC, a primeira coisa que tem que fazer é aprender a falar inglês. Por quê? Porque essa tecnologia, ela é muito importada. Então, são profissionais do mundo inteiro, mundo inteiro. Eu trabalhei gente do mundo inteiro. Então, lá no Porto Velho, eu trabalhei com suecos, assim, eram os caras que eram referência em HVDC, referência em HVDC mundial. Então, você imagina se eu não falasse inglês, o tanto que eu ia perder a oportunidade de aprender com esses caras, né, no dia a dia. Então, lá no Madeira foi com os suecos, aqui na XRTE foi com os chineses, os chineses são referência em HVDC também mundial. Então, tudo isso foi por causa do inglês. Então, se eu não tivesse inglês, eu não ia aprender com esses caras, eu não ia aprender no dia a dia, na marra, perguntar, eu perguntava tudo, não sou uma perguntadeira. Perguntava muito, mas muito. Porque imagine você ter um professor ali, o cara que fez as coisas, né? E você perder a chance de aprender ali, tendo uma aula com o cara que era o profissional que fez, né? Então, por isso que eu falo, quem quer trabalhar com HVDC tem que saber falar inglês. Até porque a maioria dos materiais, os artigos, é tudo em inglês. Então, já comecem, já desde a graduação, a falar inglês. E eu aprendi também, eu perdi o medo no dia a dia, porque a gente tinha reuniões diárias em inglês com ele. Eu nunca tinha falado com um gringo na minha vida. Primeira coisa que eu tive que fazer foi numa reunião, que eu tinha que falar o que é que eu ia fazer no trabalho. Então, ou faz, é aquela a necessidade, né? Que assim eu saí do inglês. Então, vocês que querem trabalhar futuramente com HVDC, querem um dia entrar nesse mundo que vai precisar, vai demandar profissionais, então o primeiro passo já é busca o inglês já de agora, já da graduação, porque vai abrir a porta de vocês e vocês vão poder aprender com esses profissionais. Vai abrir a capacidade de você ampliar esse contato com profissionais que sabem esse tipo de tecnologia, que foi a minha escola. Então, a minha escola foi do dia a dia, a minha escola foi do material que eu tinha contato nas subestações, que era o material todo em inglês. Então, o inglês me abriu as portas para aprender tudo que eu aprendi hoje, né? Para fechar com chave de ouro, professor, só que eu fiz uma pergunta aqui. Qual a justificativa técnica da existência do sistema back-to-back no sistema elétrico? Na subestação? Então, isso. O back-to-back que a gente tem é a conexão com outros países. Então, a gente tem tanto no Uruguai, Paraguai, Argentina. Então, back-to-back, o que é que ele faz? Ele pega a corrente alternada em 60 Hz, converte para DC, e do DC ele converte de novo para alternada em outra frequência. Então, ele converte para alternada, de alternada ele converte para contínua, de contínua ele converte para alternada de novo. Então, eu entro alternada, converto para DC e saio alternada. Então, esse é o back-to-back, diferente do DC. Você entra corrente alternada, sai, e isso em uma mesma subestação, diferente dos leões. Então, back-to-back em uma mesma subestação, é uma mesma conversora. Você tem uma conversorazinha lá, a ponte, que entra corrente alternada. Nessa mesma conversora, eu entro alternada em uma frequência, converso do DC e saio alternada para aquele mesmo ponto elétrico em outra frequência. Então, por isso que a gente tem os sistemas back-to-back. É o CACC, CCCA. Exatamente, desse jeito, CACC, CCCA. Outra coisa que está todo mundo aqui perguntando. Como é que a gente pode ter acesso a esse link, esse drive? Vou botar nos comentários desse vídeo. Comentar pronto. Aqui no vídeo, eu vou botar o link do drive para vocês. Pronto, ótimo. Estamos aguardando, então. É isso. Muito obrigada de novo por tudo, pelo conhecimento, por ter tirado um tempinho para a gente. Muito obrigada mesmo. E sucesso nessa sua caminhada, que ainda tem muito mais por vir ainda. A gente quer ouvir muito falar em Camila Maciel pelo mundo todo. Obrigada. Futuramente como professora, quem sabe professora das universidades por aí, né? Muito obrigada mais uma vez pelo convite. É isso, gente. A gente vai encerrando mais um evento, mais um dia. O último dia do evento, né? Desse semestre, pelo menos. Muito obrigada pela presença de todos. Qualquer dúvida, estamos abertos para saná-las. E é isso. Tchau, tchau. Obrigada, tchau, tchau.